Olá, pessoal! Vamos seguindo nosso curso aqui de Excel 2016. Comigo aqui que vos fala, CIT. Uh, seguinte, olha só que legal, pessoal. Então, depois a gente vê aqui a função, o recurso de filtros. Nós temos aqui uma função bem interessante, bastante utilizada no Excel para tabelas grandes, que é a função PROC v, Que significa procura na vertical, já que geralmente os dados são dispostos na vertical, né? Geralmente, claro que às vezes tem planilhas que é na horizontal assim os dados mais importantes, mas geralmente é na vertical. Pois bem, então olha só que legal para você entender o funcionamento. Qualquer cidade que eu vou colocar aqui, ó, qualquer cidade que eu coloque aqui, aqui tá Porto Alegre, tá? Eu vou colocar por exemplo aqui a cidade que vizinha. Não, vou colocar minha cidade aqui, ó. Carazinho, vejam que ele já vai trocar todas as informações aqui para mim. Pum. prontinho. Já disse que Carazinho fica na região da produção. Que a área é de 930 quilômetros quadrados, população 53 mil, propriedades rurais, PIB total, posição, perfil. Se eu colocar aqui outra cidade, vou colocar aqui agora Caxias do Sul. Enter. Prontinho, já trocou. Diz que fica na região da serra, área, população. Então, ou seja, trouxe todos os dados. Claro que esses dados, eles existem aqui, né? Ó, a região... Então nós temos a cidade, a região, a área, a população já também na mesma ordem que está aqui. mas como é que foi possível isso professor? pela função PROC PROCV que significa procura na vertical. então primeiramente eu coloco o nome da cidade. essa cidade ela tem que existir claro aqui, tá? eu tenho que escrever igualzinho como está aqui e depois aqui foi usado fórmula. a função PROCV, ou seja, procura na vertical as informações da célula L3, L3 é aqui, ó, o nome da cidade, ó, L3. Então, procura na vertical pesquisando o nome como referência que está aqui, L3, ponto e vírgula. Aí depois aparece aqui, ó, B3, dois pontos e 430. É toda a referência da tabela, ou seja, da primeira célula que está aqui, B3, ó. Ah, mas por que que está fora? Aqui eu não considerei, tá? Não foi considerada essa coluna aqui, ó. A código, tanto é que eu posso vir aqui assim, eu posso esconder ela, ó, pum, foi embora, tá? Mas continua sendo a coluna B. Então ele pesquisou de B3 até I, que é a última coluna, e 430, que é a última célula da nossa linha, ó, que veio dar. Veio, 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 deixa eu puxar aqui que é mais rápido, ó, veio aqui embaixo, i 430, ó, é a última célula, tá? Então, ou seja, ele, ele procurou na vertical, para baixo aqui, na vertical, uh, usando como referência o valor que está aqui em toda a planilha, de B3, que é essa aqui até I430, ponto e vírgula, coluna 2. Por que coluna 2? Porque a região que eu quero está na segunda coluna. Se a cidade é a primeira, a região, do, a região é a segunda, a área depois vai ser é a terceira. 4, 5, 6, 7, 8, ok? Ponto e vírgula falso. Esse falso eu coloco para ele me retornar o valor correto porque é assim: ó, se por acaso não encontrar, ok, se por acaso tiver errado, esse essa informação aqui, não te dá nada. Então, esse falso faz parte da tabela. Então, olha só: eu vou apagar todas essas informações aqui. Ó, que todas elas vou apagar aqui. Delete, vamos lá. Então, ok. Então, aqui a primeira coisa que você faz você monta fora. Você tem a tabela aqui, grande, você pode montar lá fora, como eu fiz aqui, ok? Aí é o seguinte, ó. Uh, então eu coloco o nome da cidade que tem aqui qualquer cidade, como exemplo, e eu, vamos lá. Região. Então eu montei aqui: ó. cidade, região, área, população, propriedades rurais, PIB, posição, perfil. Então tá aqui, ó, cidade, região, área, população, propriedades rurais, PIB total, posição e perfil. As mesmas informações que estão aqui. Então vamos lá, região. Então vamos lá. Igual procv tá o nome da função indifere se você coloca maiúscula ou minúscula ok desde que você não esqueça o sinal de igual abrimos parênteses e já mostrou a fórmula para mim aqui ó. então valor procurado como assim valor procurado eu quero procurar a região de quem desta célula aqui correto de Caxias do Sul então eu clico aqui este é o valor procurado agora eu coloco ponto e vírgula Matriz tabela. Matriz tabela é toda a tabela, toda onde ele vai procurar, ok? Porque assim, você sabe que a região está aqui, ele não sabe. Então nós vamos pesquisar em toda a matriz tabela, daqui até a última célula da minha planilha. Vou pesquisar aqui, ó, prontinho. Volto aqui em cima, então aqui ó. Então, vai procurar na vertical o valor de Caxias do Sul, L3, pesquisando em toda a tabela, de B3 até I430. Ponto e vírgula. Agora vem número índice da coluna. Como eu falei antes para você, se a cidade é a coluna 1, a região que eu quero está na coluna 2, na segunda coluna. Então, desta seleção, ele vai procurar exatamente olhando a segunda coluna. Ponto e vírgula, ok? Agora aqui, ó. Como eu mostrei para vocês... Verdadeiro... Correspondência... Aproximada... Só que como eu quero... Uh, como eu quero a referente a Caxias do Sul... Eu não quero correspondência aproximada... Não é valor... Não tem que ser próximo... Eu quero exalto... Exato... Correspondência exata... Ele vai me trazer exatamente a região... Da cidade que está aqui... Então eu coloco... Falso... Tá? Aí está... Fecho parênteses... E do Enter. Prontinho. Caxias do Sul é da região da Serra. Se eu colocar aqui, por exemplo, qualquer. Vou colocar aqui. Uh, vou colocar aqui Bagé. Bagé. Opa. Bagé. Como é que tá minha centu... ah, Desculpa, deixa eu trocar aqui embaixo. Meu idioma aqui. Bagé. Enter. Região da campanha. Então trouxe certinho. Se eu colocar aqui. Uh, são. São Leopoldo Enter Vale dos Sinos. Se eu colocar aqui Tramanda I Tramanda I Enter região litoral, então ele trouxe certinho para você. Só que aqui eu posso fazer alto fio? Ah, fazer alto fio. Oh, ó, não posso. Não posso fazer alto fio. Ah, mas como não? Não, porque aqui, ó. Oh, Deixa eu explicar para você como a gente fez. Se você já entendeu, só um segundinho, tá? Quando a gente usa aqui, ó, ó, eu quero procurar a região de L3, tramandaí. Só que quando você puxa o alto fio, já fica L4, L5, L6. Não, você quer pesquisar a área também de L3 que é tramandaí. A população também de L3 que é tramandaí. Nesse caso, tramandaí, né? A, o número de propriedades rurais também de L3, que é Tramandaí assim por diante. E a referência da tabela também é a mesma, é de B3 até I430, não é B4, I4, 3, I431, B5, assim por diante. Não. Então, por isso que eu vou precisar fazer manualmente. Vamos lá. Igual, PROC V. Quero procurar na vertical. Eu quero procurar na vertical a área de quem? Da cidade que está aqui. É sempre aqui eu que eu clico, tá? Que eu clico. Ponto e vírgula. Matriz tabela. Então, de novo, de B3. Opa, desculpa, é ponto e vírgula aqui. O cara. Ponto e vírgula. De B3 até I430. Ó. Beleza. Da Tia Creuza. Aí, ponto e vírgula. Ponto Qual o número da coluna agora? A área está em qual coluna? Se cidade é coluna 1, região coluna 2. área é a coluna 3. Ponto e vírgula. Falso. Aí está. Fecho os parênteses. Enter. Aí está. Área 171 com 56. Se eu trocar aqui para Porto Alegre. Aí está. Pessoal, tanto faça é maiúsculo ou minúscula, tá? Desde que a informação esteja correta, ok? Se aqui tiver acento, tem que ter acento. Só isso. Mas se, aqui se for maiúsculo, ó, Porto Alegre. Pode ver que ele busca certinho, não tem problema nenhum. Aqui está então a área de Porto Alegre. Mas, professor, não tem mesmo como fazer o autofill? Tem se você fizer o seguinte. Lembra da referência absoluta, relativa e mista? Nós vamos congelar então essa informação aqui. Ó. Vou colocar então o um cifrão aqui na frente. Eu quero congelar a linha ou a coluna? Eu quero congelar a linha. Então eu coloco um cifrão antes do 3. Eu vou congelar. Aqui eu preciso congelar os dois: cifrão, 3, cifrão B, cifrão 3. E vou congelar aqui: ó. cifrão I, cifrão 430. Aí está, e agora aqui eu mantenho. Enter. Agora se eu puxar o autofill, o que vai acontecer? Ficou só isso aqui, mas agora eu troco aqui, ó. Coluna 4. Coluna 5. Por que, que ele não fez sequência? Não, porque é número, tá? Se fosse, por exemplo, uh, como nós já vimos lá nas primeiras aulas de Excel, ele não entende a sequência que você quer. Então, ele não coloca sozinho nesse caso, tá? A não ser que fosse uma célula. Aqui é, é. Deixa eu ver. Aqui é 2, 3, 4. Não é 4, não. Aqui é 5. Desculpa. 5. Aqui é 6. Como assim 6? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, o PIB é coluna 6. 6. Aqui é coluna 7. E aqui é coluna 8. Então vejo que quando eu fiz o alto-fio agora ele ele não ele congelou aqui não trocou mas aqui eu preciso trocar aí está então agora eu vou colocar aqui ah, vamos ver aqui vamos uma cidade Santo Santo onde está o Ângelo aqui Ângelo ó por que que deu erro porque eu preciso colocar o acento aqui cara Santo Ângelo Chapeuzinho, eu não tô achando chapeuzinho aqui, tá? Circunflexo tá onde aqui, cara? Mas que barbaridade! Ah, aqui agora eu trouxe certinho. Ó. Santo Ângelo, aí está. Então essa é a função procv A função PROCH procura na horizontal é a mesma coisa. Exatamente a mesma coisa. Só que ao invés do procv você usa procH e também você vai pesquisar aqui. ó. Usando a mesma forma, tá? Vai, vai pegar a referência, que vai ser a primeira linha, vai ser a primeira coluna, né? Da primeira até a última, ao invés de ser número da coluna, número da linha que está as informações, e mesma coisa o falso, tá? Então aí está a função PROCV, bem interessante quando você precisa, então, montar uma tabelinha à parte, né? Somente com os dados que você quer, certo? Então é isso aí. Pratiquem, acompanhem, fiquem comigo, até o próximo tutorial. Grande abraço, tchau, tchau.